As folhas da uva são um alimento básico popular na culinária mediterrânea. Saudável para o coração, são ricas em vitaminas e minerais. As folhas da uva costumam ser encontradas enlatadas ou engarrafadas, enquanto as folhas da uva crua ou frescas são melhor consumidas depois cozidas no vapor ou escaldadas. Um prato grego popular chamado doma. Usa folhas de uva como embalagem para arroz, cebola e carne. Para quem está atento ao peso, as folhas da uva têm muito poucas calorias, cerca de 14 calorias para cada cinco folhas. Para a saúde e o bem-estar geral, as folhas da uva são uma boa fonte de nutrientes, incluindo a vitamina C, E, A, K e B6. Além da niacina, ferro, fibra, riboflavina, ácido fólico, cálcio, magnésio, cobre e manganês, uma única porção saudável para o coração ou uma xícara de folhas de uva não contém gordura nem colesterol e tem baixo teor de sódio e açúcar. As folhas da uva são levemente anti-inflamatórias com base em um sistema de classificação que estima o potencial inflamatório dos alimentos e combinações de alimentos. A inflamação crônica pode causar certas doenças e enfermidades, como doenças cardíacas, muitos tipos de câncer e a doença de Alzheimer. Outras doenças resultantes da inflamação incluem artrite e muitas doenças gastrointestinais, como a doença de Crohn. Manter uma dieta saudável e pobre em alimentos inflamatórios é a melhor estratégia para conter e reduzir os riscos de doenças ao longo prazo. Uma única porção de folha de uva são ricas em nutrientes e têm baixa carga glicêmica. As folhas da uva têm sido usadas há séculos e ainda são usadas principalmente em aplicações fitoterápicas. Outros usos das folhas da uva incluem o tratamento de diarreia e aftas. Os nativos americanos transformaram as folhas de uva em chá para diarreia, hepatite, dores de estômago e candidíase. Eles usavam as folhas de uva murchas. Para reumatismo, dores de cabeça e febre. Embora as folhas de uva tenham um histórico de uso para uma ampla variedade de condições, são necessários mais estudos e pesquisas para determinar a verdadeira eficácia sua. Lave bem as folhas de uva cruas. Antes de consumir, a folha de uva possui propriedades que beneficiam a circulação sanguínea. Isso pode ajudar a prevenir diversos problemas, especialmente doenças cardiovasculares. E a formação de coágulos não só pode atenuar varizes veia dilatadas, que podem provocar dor e desconforto ou sinalizar um problema circulatório, a bebida combate hemorragias também ajuda na digestão. E protege a saúde do estômago. A bebida favorece o processo digestivo auxiliando no trânsito intestinal e, consequentemente, prevenindo a sensação de inchaço e a prisão de ventre constipação. Isso pode, inclusive, facilitar a perda de peso. Além disso, pode tratar problemas ligados à saúde do estômago, como a estomatite. Ela alivia dores de cabeça e enxaquecas, pois as folhas da uva contêm potencial terapêutico e podem ser aplicadas sobre a testa, com a finalidade de aliviar dor de cabeça e enxaquecas. No entanto, seu chá também pode promover essa mesma ação. As dores de cabeça, e as enxaquecas são dois dos sintomas mais comuns da menopausa. Por isso, a bebida pode beneficiar mulheres que estão passando por esta fase. Ela protege a saúde do coração, já que beneficia a circulação sanguínea, além de prevenir a formação de coágulos no sangue, o que poderia prejudicar o coração, bem como o cérebro. Além disso, auxilia no controle da pressão arterial e do colesterol. Ela controla o nível de açúcar no sangue. A glicemia deve ser mantida sob controle, evitando a hiperglicemia. O excesso de açúcar no sangue pode levar ao diagnóstico de diabetes, por isso, evitar alimentos ricos em glicose ou que provoquem picos glicêmicos é importante para prevenir isso. Ela previne o envelhecimento precoce, já que é rica em antioxidantes, como os taninos e os flavonoides. O chá combate os radicais livres, moléculas instáveis que provocam o estresse oxidativo. Em resumo, o estresse oxidativo é um dos principais causadores do envelhecimento precoce, que leva ao aparecimento de rugas. Na pele, por exemplo. Não só esse processo estressante ao corpo pode levar ao diagnóstico de graves doenças como Alzheimer essa é a receita de como preparar o chá de folha de uva os ingredientes são os seguintes use três folhas de uva para 2 xícaras de água o modo de preparar é o seguinte ferva água e abafe junto às folhas Aguarde cerca de 5 minutos, coe e beba e adoce se você preferir. Obrigado por assistir o vídeo até aqui.